Fábio, meu nobre, é o seguinte, eu me chamo Felipe, eu sou formado em marketing, tenho uma pós-graduação em marketing político. Atualmente eu tenho uma produtora que trabalha só com política, prefeituras, deputados, vereadores. Eu fui contratado pela prefeitura para fazer um trabalho na inauguração do monumento de 140 anos, para fazer um vídeo profissional. Nós tivemos uma conversa um dia antes e no dia seguinte nós fomos ao evento. Se comprometeram a cumprir um acordo que a gente tinha feito. Nós fomos até a cidade, arcamos com custos de combustível, equipe, dormida, alimentação. O vídeo ficou pronto no dia seguinte, nós enviamos. Com 2 dias depois, o vídeo foi publicado nas redes sociais da prefeitura, todo o trabalho que a gente fez. E até o presente momento, Fábio, todo mundo não tem um contato mais com ninguém. A assessora de comunicação da prefeitura, chamada Aline Norões, que foi quem fez todo o acordo com a gente. Sequer responde, fui bloqueado nas redes sociais, ou no WhatsApp, né? Fui bloqueado por ela. Ela ainda foi em um grupo de WhatsApp, onde contém todos os assessores das prefeituras do interior, e denegriu a minha imagem, me esculhambando, falando palavras de baixo calões, criando mal-estar entre eu e as prefeituras que eu atendo, devido ao que ela que expôs lá, o que ela alegou. Né, um prejuízo já enorme por conta disso. Nessa semana, na quarta-feira, eu estive no gabinete do deputado Sérgio Aguiar, na Assembleia, onde eu conversei com ele, expliquei toda a situação, falei com ele, e ele disse que se comprometeu a pagar, pediu desculpas, disse que essas pessoas que estavam em contato comigo não tinham autoridade para responder no nome da prefeitura, pediu desculpas e mandou eu ir na quinta-feira, ontem, para poder resolver o pagamento. Quando foi ontem, fui comunicado, faltando 1 hora antes, fui comunicado de que ele não poderia me receber, que tinha surgido um imprevisto e de que eu resolvesse com uma outra pessoa, chamada Cleide. Eu me encontrei com a Cleide e o que eu ouvi dela foi de que eles não iriam pagar a produção, inventando uma história, dizendo que eu tinha feito um acordo de que eu ia fazer esse vídeo de graça. Ora mais, como é que eu vou sair de Fortaleza com uma equipe tendo mais de R$ 1.000 de custos para fazer trabalho de graça para a prefeitura, amigo? E até hoje eu não vejo a cor desse dinheiro. Sumiram, ninguém me responde, ninguém me atende, todo mundo bloqueou. Quando eu consigo falar com alguém, eles ficam rindo da minha cara. Eu soube que a ordem lá dentro é de não me pagarem. A ordem que é essa, porque eu estava falando, queria expor para a oposição a situação. Eles disseram, ah, é? Pois agora que nós não vamos pagar mesmo. Foi isso que eu tenho. Então eu tenho como mandar todos os prints das mensagens que eu estava mandando para chefe de gabinete. Que eu entrei em contato com a assessora do deputado, de que eu estive lá, de que eles comprometeu a pagar, de que eles disseram que não vão pagar, eu tenho tudo isso que você precisar. Agora, o que eu quero, Fábio, é rasgar isso nos quatro cantos. Porque foi o que eu falei, nem que eu trabalhe de graça para a oposição, levando toda a minha estrutura de marketing, de graça. Sem cobrar nada, mas eles vão pagar centavo por centavo do que eu gastei. Porque agora virou uma questão pessoal. Não foi nem o dinheiro, porque o dinheiro não está nem se pagando. Porque me fizeram perder a quarta-feira o dia todo esperando pelo deputado, me fizeram esperar a quinta-feira o dia todo esperando para receber, não recebi. Hoje, só para você ter ideia, a Cleide disse depois que precisava de uma conta para ser paga. Eu mandei a minha, uma que eu mandei para eles, disseram que não poderia ser pago. Depois me fizeram abrir uma nova conta, eu tenho esse áudio, me fizeram abrir uma nova conta. Eu abri a conta em outro banco e mesmo assim disseram que não era possível pagar. Você está entendendo? Aí eu passei a conta de um terceiro, de um outro banco. Disseram que não podia, porque estava no nome de outra pessoa. Eu falei, pois eu vou assinar um termo aqui, reconheço firma, dizendo que eu recebi esse valor na conta de outra pessoa. E a pessoa também vai assinar. Mesmo assim, não quiseram. Não querem pagar. Muito claro que não querem me pagar. Tá entendendo? Então, assim, eu tenho como comprovar tudo para vocês, mas eu quero rasgar isso daí. E desde já me colocar à disposição. Eu nunca fui tão sacaneado na minha vida como essa. Hoje eu componho a assessoria de comunicação do senador Cid Gomes, em Brasília. Fico terça, quarta e quinta em Brasília. Vim para resolver isso, porque estavam me levando a pagode. Tá entendendo? Então, assim, eu tô falando contigo e eu acabei de falar com a Cleide 10 minutos atrás. E ela riu da minha cara. Você tá entendendo? Riu da minha cara. Então, assim, eu nunca precisei passar por isso. Eu trabalho para a prefeitura de Trairi, prefeitura de Paraipaba, prefeitura de Paracuru, prefeitura de Pentecoste, prefeitura de Nova Russas. Todas elas eu trabalho atualmente. Fora os outros que eu já trabalhei, trabalho para outros deputados, eu nunca fui tão sacaneado na minha vida. Nunca, meu cara, nunca. E comigo ninguém me faz de besta. Então, obrigado pela atenção e desculpa pelos áudios longos.